Está começando mais um vídeo por aqui e o vídeo de hoje é um desafio de adivinhe a idade do youtuber. Eu quero saber quem vai ser o melhor e você aí de casa também joga com a gente. Então no final coloca aqui nos comentários se você ganhou de algum de nós aqui, beleza? Eu vou ganhar com certeza. Você é boa, Rafa, de identificar assim que idade mais ou menos? Eu não sei. Às vezes a pessoa é muito nova, eu acho que a pessoa é mais velha. Ah, isso é um problema, né? Eu às vezes cometo uma gafa. Eu também não sou muito boa, mas assim, torçam por mim, gente. Comenta aí, hashtag TeamTeté, porque eu vou me esforçar bastante. E quem fez esse roteiro, quem fez esse desafio pra gente é minha mãe. Ela tá aqui, fala com a galera, mãe. Olá, galera. Olha só, eu acho que vai ser bem difícil pra vocês, hein? Pois é, não vale pegar... Ó, não fez pegar pegadinha não, né? Não, pegadinha não, mas, poxa, são pessoas conhecidas. Então. Se vocês estiverem inteirados, vocês vão acertar. Ai, meu Deus. Enfim, gente, já deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal pra não perder nada e joga com a gente aí na sua casa pra eu saber quem ganhou, se vocês ganharam da gente. Enfim, eu tô animada. Vamos lá. Vambora. Vamos começar, vai. É, eu acho que o pessoal de casa até que vai acertar essa aqui, mas vamos lá. Primeiro. Vai acertar mais que a gente? Ah, que ótimo. Que maravilhoso. Mas obrigada. Dá pra colar muito fácil. Da internet não, galera. Tem que jogar direito, pô. Não, não, não. Tipo, dá pra colar e tem aqui, ó. Você vendo. Não, não, não. Ah, tá. Não. Aqui, ó. Eu não vou colar. Pô, gente, não cola não. Vamos ser sinceros aqui, por favor. Obrigada. Vai, vou começar, hein? Vai. Olha, essa é a pista. Ela conquistou todo mundo com sua simpatia e suas redes sociais. Estouraram na pandemia, principalmente quando ela ficou grávida. Qual é a idade da Virgínia? Qual é a idade da Virgínia? Vou mostrar até a foto dela. Tô pronta. A foto dela, né, que é a Virgínia. Tá. Virgínia, todos sabem quem é. Todo mundo sabe quem é. Famosa. Tá bom. Prontos? Pronto. Já foi, Felipe? 3, 2, 1 e... 22, 22, 22! Meu Deus. Os três acertaram? Quem contou pra vocês? Ué, a gente segue ela. Contou muito errado. Tem 23 anos. Ah, meu Deus, vocês erraram por pouco. Ai, vai, gente, que ela fez aniversário ontem, né? Ai, hoje. Não, isso é muito importante. Quem tá assistindo esse vídeo daqui a um ano, nós estamos gravando esse vídeo dia 20 de junho de 2022. É. Então se você estiver jogando isso, né? Vai estar assistindo daqui a 10 anos. 10 anos. Por que eu botei 22? Por causa daquele TikTok que ela fez, TikTok falando então, lá. Então, eu também fiquei com 22 na cabeça, mas será que isso não foi ano passado? É, então, deve foi ano passado. Ano passado. Nossa, deu mole. Nossa, tá, tombamos. Nossa, 000, hein? Ninguém pontuou. Quero saber se você aí de casa pontuou. Se você pontuou, comenta aí. Foi um provavelmente a galera não vai errar isso. A gente errou de... Bobeira. Essa aqui é facílimo, Vou começar. Bom, ela, as características, né? 24 horas de muita diversão com ela, que é a rainha dos desafios mais engraçados e difíceis. Camila Loures. Camila Loures, com certeza. Será que participar de muitos desafios assim faz bem pra pele ou causa tanto estresse que a pessoa envelhece cedo, hein? Qual é a idade da Camila Loures? Será que ela envelheceu de ficar tanto 24 horas sem dormir? Ou ela tá jovem, vamos ver. Qual é a idade dela? Eu acho. Já foi o meu aqui. Gente, eu pode aqui. Virar? Então, pode, Felipe. Felipe tá pensando. Felipe tá pensativo. Pode, 3, 2, 1. Eu acho que ela é mais velha que a gente. Eu botei, 25, a mesma idade que a gente. Não, acho que ela é mais velha. Não, eu acho que ela é mais velha que vocês. Ela pode ser. Ai, meu Deus. Eu acho que ela é mais velha que vocês. Ai, gente, ninguém acertou, não. Ai, 24? Gente, ela tem quanto? Posso dar um. Posso Vai, dar fala. Opções? Não. Posso não. Dar não. 27. Ah! Quase. Nossa. Eu acho que a partir de agora mesmo tem que dar opção. Opções. Pra se a gente tiver errado? É, se a gente tiver errado, você dá 3 opções. E a gente coloca de novo. É, porque alguém tem que. Gente, alguém tem que acertar. Eu quero acertar tudo. É só por pouco que a gente tá errando. Tá? A gente tá errando por pouco. Aí não, acho que uma hora a gente vai acertar. Uma hora a gente vai acertar. Vai. Vocês estão indo muito bem. Ah, muito bem pra quem, né? A gente tá perdendo. Tá perto. Olha, vai, próximo. Compõe um dos casais mais icônicos da internet. Ele é um dos primórdios do YouTube. Olha aí a dica, hein? Foi um dos primeiros casais do Brasil a alcançar a marca de 1 bilhão de views. Sabendo de tamanha experiência, qual a idade do Leon? Ai. Putz. Olha aí, esses primórdios. Leon. Ela botou experiência, né? Ela falou assim que pra gente botar pra mais, né? Então, calma aí. Já botei. Eu acho que essa eu vou acertar. Eu acho que essa eu vou acertar também. Eu pensei numa... Olha só, eu pensei em um número. Quando ela falou, ah, tem aquela experiência, com toda essa experiência. Aí eu pensei, que isso, Rafa? Tá fazendo francesinha na unha. Pode mostrar? Calma, deixa eu falar. Eu pensei sim, que ela falou experiência. Então ela tá dando uma dica. Que ela é mais... Ele é mais velho do que a gente imagina.
Você não acha? É, eu acho. Eu acho que não. Então, acho que ele é... Eu subi. Ele subi. É... Querem que eu dê três quanto opções? Quanto eu acho que... Eu acho que ele é o quanto eu acho que é... Você acha que cravou. A Rafa acha que cravou. Então vamos lá. 3, 2, 1 e... 35. 35, Rafa, a gente tá muito. Para, Esther. 37. Eu botei 37. Mas alguém acertou? Ele tem cara de 35. Eu acho que ele tem cara de 35. Não, o Luiz Felipe quase acertou. Ah. 31. Não, tem que ter opção, mãe. Já falou. 38. Eu botei 37 por um ano. Como assim, opção depois? Eu acompanho. Ela dá três opções pra gente pelo menos tentar acertar. Eu posso falar 38, 39 ou 40? Isso. Ou 34? Ah, então tá bom. Letra A, B ou C. Mas é só depois que a gente errar. Só depois, depois que a gente errar. Comenta aí pra eu saber se você tá acertando, se você acertou algum até agora. Eu acho que a galera deve ter acertado Camila Loures e Virgínia, com certeza. Eu acho que o mais difícil até agora foi o Leão. Foi o Leão. Acho que pouquíssima gente acertou. Mas tem que ser honesto, não adianta botar depois de ver a resposta. Senão eu ia ficar aqui, vamos ver. Não adianta, tem que, tipo assim... Tem que jogar com a gente. Jogar com a gente. Então tá bom, vai. Atenção, ele era jogador de futsal e virou youtuber. No seu canal tem todo tipo de trollagem, inclusive Felipe, trolando a própria audiência. Mas agora, sem nenhuma pegadinha, qual é a idade do Rezende? O Rezende, eu sei. Você sabe, com certeza? Eu assim, eu não sei, mas eu não, olhando pra cara dele... Não, acho que eu errei. Ah, você colou de mim não, pra trocar, né? Não, eu não colei. Já coloquei. Posso já coloquei. Você viu se ela roubou não aqui? Não olhei, juro. 3, 2, 1, pera vai. Peraí, a Rafa quer trocar a opinião dela. Não vai. Então deixa essa, mas eu acho que ele é mais novo que isso aqui que eu coloquei. Tá, 3, 2, 1 e... 27, eu botei 30, o Felipe botou 24. Gente, eu acho que gente, ele tem 24. Gente, olha só, coitada. Eu acho que ele tem 24. Se ele tiver. Olha, então eu acho que ele tem 24. Vai, três opções. Vamos para as três opções. Abel, então a gente errou. Apagando, marca embaixo. Assim. Não, vai. Vamos. Todo mundo errou, então. Todo mundo errou. Três opções. 25. 28. Vou falar da Rafa. Ou 29. É, 25. Eu vou falar da Rafa. 25. 29 não é, porque eu também não. 3, 2, 1, falei da Rafa. 25. Ah, sim, acertei. Eu falei que eu achei que ele era mais novo do que eu pensava, entendeu? Entendi. Eu ia mudar. Eu achei que fosse mais novo que a gente. Gente, eu não pensei que ele fosse mais velho. Não, por um momento eu pensei que ele fosse mais velho. Eu botei 24, gente, tá? Mas é porque eu tenho 30, eu olho pra ele, eu acho que ele tem uma cara assim de 30, mas é 25. É que é muito vídeo. É muito trabalho, trabalha muito. É. E ele era jogador, né, gente? Então, ele assim, era, não sabia. Sofrido ele tentou um ser pouco. Jogador. Deve ter sofrido um pouco aí. Tá, desculpa. Assim. Tá, vai, próxima. Próxima, vai. Ela tem o maior canal de maternidade do mundo. Fala, Kalina! Caramba, se fosse mole... A gente é claro, mas... Kalina! E dá pra entender o porquê desse sucesso todo, já que qualquer um morre de amores por sua simpatia. Sim, carisma, sim. E sua família é linda. Considerando que ela está grávida do seu quarto filho, olha aí, olha aí. Olha aí a dica. Qual é o filho da Flávia Kalina? Ih, aí o Felipe foi pegar... Ou na pegadinha, ou ele caiu, ou... Ah, mas isso não quer dizer muita coisa. Não quer dizer muita coisa. Assim, eu quero justificar, eu quero justificar. Tá bom, mas vamos mostrar primeiro. Tá. Vai. 3, 2, 1 e virou? 36. Eu botei 39. Eu botei 34. Eu acho que ela tem 36, porque minha mãe teve minha irmã com 37. Aí realmente faz todo então, sentido. Então eu acho que ela você tá sentido. Completamente correta. 39 eu acho que ela não tem. Tipo, 39 já é quase 40. Sim. Então eu acho que ela não tem quase 40. Gente, mas a minha tia teve o Heitor com 40. Não foi? A Lene? Foi. Ou mais. Acho que foi mais. Sim. E eu botei 34. Qual não, é a idade certa? Mas eu quero eu saber. Acho... A Rafa tá justificando. Eu vou colocar no Google que eu quero procurar. Não, peraí, não bota no Google. Porque se tiver errado, a gente vai poder conhecer. Eu acho que ela tem 36. É. Ela tem 4 filhos, sabe? Tipo é uma assim, boa idade de ter 4 filhos, né? É uma boa idade de ter 4. Não, e a gente sabe que ela passou por perrengue pra engravidar, né? Tem então, toda uma luta aí que ela teve. Então eu posso falar que. Mas eu acho que é 39. Vez, um de vocês acertou. E ela tá olhando pro Felipe, não sei se é o Felipe. Acho que foi a Rafa. Foi a Stephanie. Sai na frente. Gente, não acredito. Ela 39, tem 39. Viu? E ela, meu Deus. Tipo assim, gente, assim. 39, legal, tá? E ela tem muita disposição, porque ela tem muita. 3 filhos. E com vai 39, ela vai ter mais um. Quarto. E, não, e o detalhe maior, ela posta todos os dias. E eu com 25, eu tô com preguiça de ter um. E de postar 3 vídeos. Eu com 30, 100 filhos. Por favor. Não consigo
postar mais 3 vídeos. Ela Flávia, ensina pra gente. Incrível. Faz um curso de administração de tempo. E os filhos. Ai, os filhos dela. Gente, ela tem. Meu Deus. E a Stephanie tá 1-0 então, né? 1-0. Galera, cadê minha torcida? Comenta aí. Próximo. Ih, isso aqui é difícil. Ah, já você tá 29. Tá, vai. Olha, coleciona números impressionantes. Pyongyi. É um atleta profissional. É um atleta profissional? É, quem aí não curte assistir uma live dele? Felipe Neto, Felipe Neto. Com suas sacadas. O Felipe Neto é atleta profissional? É. Não, não de dono do Botafogo, né? Sabendo Felipe Neto. Ele tem uma carreira de peso e isso é resultado de muito talento e treinamento. Qual é a idade do Nobrinho? Ah, ele é novo. Ele é novinho. Poxa, vida, ele é novinho. Ele é muito ele novo. Isso aí é pegadinha, ela quis botar. Ah, eu muito já treinamento. Sei quantos anos ele tem. Ou é isso ou é ele menos. É novinho, ele eu é novinho. Vou achar que tá valendo se eu botar menos. Ah, não, pô. Ah. Ou menos. Botar uma seta pra ela quer dizer que é menos. Eu acho que isso aí é uma pegadinha. Mostrei. Ele é muito novo. Cadê? 20, 20, 20! Ou 20. Menos. Ah, não. Ou se o menos aí não existe, Rafa. Ou menos. Não, não existe, Rafa. Ou menos. Aí, tipo assim, se ela falar assim, 19, não, quem contou não, você não sou não eu. Não, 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 não sou eu. Vamos pras opções? Acho que as pessoas opções. Erraram, né? Porque minha mãe fez uma cara assim. Opções. Ok, 19. 20 não é, todos erraram. Então, ou é 19, 19. Ou é 21, ou é 22. Putz. 19. Tá mais perto. Putz, não sei. 19. Pra mim é 19. 21. Por enquanto tá quanto, hein? A gente tá marcando. Eu tô ganhando. Acho. Eu tô 1. Acho, não. Tô 2-1. Botei 21. Ih, botei 22. Não, 22 ele não tem mês. É, 22 não. Não tem. Ou é 19 ou é 21? Ou é 19. Acertou o Luiz Felipe. Ah! Obrigado. Por que 22 ele não tem mesmo? Porque eu falei com ele esses dias. É. E você errou a idade. É, eu botei 20, foi por pouco. Não, porque eu lembro dele falando assim, tenho tantos anos. Eu fiquei assim, impressionada. Putz, novíssimo. Caraca, novinho já tem 4 mansões. Então 22. Mas os números dele e tá. Tal. Mas ele é atleta, né? Tá, tá bom. Próximo. Ah, não, gente, tem que ganhar esse desafio. Vai. Ó, empatou, hein? Empatou. A Rafa tá falando. Ah, tô irritada, tô irritada. Não. Vai. Vai, Rafa, reage. A mineira maquiadora que nos ensina a Aninha. Mari Maria. Seus truques. O delineado dela é um dos mais famosos da internet. É Francine. É mineira. Sua marca de maquiagem é super famosa e promete nos deixar lindos. Mas agora, sem se confundir com os efeitos potentes da maquiagem, qual é a idade da Mari Maria? A Mari Maria é de Brasília. Ela não é mineira? Eu acho que ela vai ser mina, gente. Não vou pesquisar eu agora, não. Mineira aqui, porque eu sempre achei que eu fosse mineira. Não, eu vou, depois a gente vê. Mas assim, agora eu vou... Peraí. Bom, ok. Vou escrever aqui. Eu já botei. Ah, peraí, pô. A Mari Maria é de Brasília. Tá. Ai, tá gente, bom. Depois eu vou confirmar isso. Mas foi... Pode ser um pegadinho. Eu achei que fosse a Francine. A Francine é de BH, a não é? A Francine é de Curitiba, gente! Oh, é porque a gente tá muito apaixonado. Pô, vocês não seguem o povo da maquiagem? Tempo esgotado. 28, 26, 26. Maria, que isso? Vai, Maria. Só pra ela contar. Gente, isso aqui... Peraí, alguém acertou? Alguém acertou. Ah, gente, sai. Para. Vou botar 3 opções, vai. Rapidamente. 27. Ou ela tem 27. Ou ela tem 29, ou ela tem 30. 27. É. 3, 20, 30. Brasília. 29. Luiz Felipe acertou. Ah, 2-0. 2-1. Cara, dois a não um. Acredito que eu errei. Gente, receba. Eu esqueci se ela é de gente, Brasília. Gente, vamos ver se ela é de Brasília, receba. Só pra tirar essa dúvida. Eu acho que ela nasceu em Minas mesmo. Aí depois ela foi pra Brasília. Sério? Eu acho. Vamos ver. Mari Maria. Onde nasceu Mari Maria? BH. Ela nasceu em BH. Nasceu em BH. Vive em Brasília, ela por foi isso. Pra Brasília, acho que criança ainda. Eu acho, não tenho certeza. Gente, calma que a gente tá fazendo uma séria pesquisa sobre a vida da Mari Maria. Se você sabe essas respostas, comenta aqui. Quando que a Mari Maria faz aniversário? Novembro. 29 então, de novembro. Tá. Mary, me chama pro teu birthday. Vamos. Manda make, manda make. Manda make. Vai. Próximo. Junto com seu irmãozinho, ele quebra a internet. Maria, claro, JP. Postado. Se você quer blogs recheados de comédia, e é no canal dele que você vai encontrar. Quem é ele? Coincidência ou não, ele já postou uma série de vídeos onde ele descobria a verdadeira idade de algumas pessoas. Quem? Agora, chegou a sua vez. Quantos anos tem João Caetano? Uou. Nossa, o João Caetano. Cara, eu vou chutar aqui.
Eu também quero justificar a minha escolha, tá, gente? Poxa, eu nunca tive essa curiosidade, essa bem ideia também dele. Não sei, mas eu vou chutar aqui. Ó, faltam só mais duas, então vocês caprichem aí, porque por enquanto o Felipe tá ganhando. Gente, eu acho que o João, assim, pô, João. Não, eu tenho uma... Que nada, acho que... Pode mostrar? Já viu da Rafa, é igual ao meu, 25. Vai. 24, Felipe, botou 24. Ó, cara, eu tenho justificativa. Justifico. Porque eu acho que essa galera é toda da vibe de vocês. 9,7. Então eu fico achando que tudo 9,7 igual a vocês. Eu acho que o João, ele é 9,6. Eu acho que ele é 9,8. Acertei? Se ele é 9,6, não tem como ele ter 25 anos. Eu tenho 25 e sou 9,6. Ai, meu Deus. Já acertou. Ele tem ou 21, ou 22, ou 23. Ele é 9,6. Que isso? Meu Deus, então calma. João, que é isso? Vamos tirar essa barba. Desculpa, João. Calma. Mas é porque, caralho. É a barba. Você tempo, já deu chutei, tempo. Eu já chutei. A Rafa tá fazendo um desenho, cara. Ou 21, 22 ou 23. Ela tá fazendo 23. Um desenho. A Rafa tá num vídeo errado. Desculpa, eu botei 23 também. 23. Ah, tô acertada. O Felipe com... Ô, Glória! Mas eu tô com 3. O Felipe tá com 3, eu tô com 2. Com a carta 1, 2, 3. Nossa, eu não tenho mais como ganhar. Mas eu não, mas vamos continuar jogando. Vamos continuar jogando. Pode empatar. Vamos empatar. Pode empatar. Nossa, eu não posso errar mais nada. Não pode errar, vai. Esse aqui também é super fácil. Então vai. Então vamos lá. Ele faz muito sucesso testando todo tipo de coisa no Instagram, mas não pense... Já acertei. Quer dizer, ele tem um filme famoso com esse nome e isso só... Você tá olhando pra mim, né? Qual é a idade do Lucas Rangel? Eu já botei aqui. Poxa, se eu fizesse assim pelo nome, vocês iam descobrir a piscina. Pode mostrar? Qual é? 26, 27. Okay. Ah, Rafa, o que é isso? Não, Rafa. Caraca, ela botou 28 ou 29. Ela tá com medo de errar, tá roubando pra caraca. É um... Escolhe um, Rafa. Ou 27. Ah, não. Ela vem com essa setinha vocês dela. Erraram todos três. Ah. Nem eu aqui, ó. Agora é possível. Para, Rafa, para de roubar. Felipe? Eu botei 26. E você? 27. E você? 28 ou 29. Nem... Gente, eu tinha certeza que ele tinha 27 anos. Eu tô passada, eu tinha certeza que ele tem quanto? Ou ele tem 22, 23, 22, 24 ou 25. Ah, não, é sério? Caraca, é sério? 22, Lucas! 22, 24, 25. Gente! Bom, coitado. Não é possível, se você tiver 24... Eu botei 26. Eu botei 26. Acertar. Não tem essa opção. Ah, tá, 25. Não, eu botei 26 na primeira. Então eu acertei. Eu botei 28 ou 29. Cara, coitado. Então, um pra cada um. Lucas, é a barba. 2, 3 e 4. O Lucas tá chorando. Última chance agora. Eu acertei, eu tô com 2 agora. O Lucas já tá chorando. Eu tô com 3, ele tá com 4. Vamos lá. E o namorado dele que tem tipo 30. Ah, é, o namorado dele tem 30, é parece verdade. Parece que tem 15. E parece que tem 15. Igual a mim. Beijo, Lu. É Lucas também o nome dele, né? Próximo. Eu lembrei daquele meme do podcast. Ele. Eu tô me dedicando muito ao Lucas. Eu não vi esse. Aí ele. Aí o namorado dele ficou. Não, não, não você. Eu, Lucas. Ah, mentira, não. Foi um negócio assim, muito bom. Aí, tipo, ele quis dizer que era vida pessoal, né? É, tipo, primeira pessoa. Coitado. Vai. Tá, vamos lá. Vai. Última chance agora. Vai, mais. Vai. As pessoas incríveis da internet são do seu clã. Muitas makes e cabelos coloridos, compõem-se... Karen McKinney. Olá, pessoas incríveis da internet. Qual e é a Karen já sei. De Karen McKinney? A Karen não é tão jovem. Essa é difícil. Eu acho que ela ou tem 31... Cara, olhando pra cá... Ou tem 32. Sério? Você não vale botar ontem. É, Rafa, pô. Uma idade ela vai botar tempo. Tá, eu já tô pronta, pode? A Rafa tá fazendo a bíblia dela, como sempre. São as contas. Ela botou ou mais, não vale, Rafa, virou. Ela quer acertar por acertar. Eu botei 29, o Felipe também botou 29. Todos errados. Ah, não. Ou mais, né? É mais, né? Ah, ela falou que é mais. É mais. Então, ou ela bota tem 32, ou 33, ou 34. Então, caramba, já sei. Sim, meu, a Karen eu tenho que ganhar o ponto, na moral, juro. Esse 32. Todos acertaram. Mas o Felipe ganhou essa. E eu sou campeão dessa competição. Já sabia, porque eu tenho vários amigos youtubers. Ah, não tem nada a ver. Tô
todo mundo errou. Nossa. Do novo, você só falou que era outro dia. Bom, gente, quem ganhou esse jogo foi o Luiz. Eu tinha certeza que eu ia muito melhor nesse jogo. Como você... Nossa, bem que eu fui bem também, né? Não. Não, eu fui melhor do que eu imaginava. A Rafa ganhou nada. Comenta aí. Eu tô 3 estrelas. 3 estrelas. A Rafa não ganhou nada. É, o Felipe ganhou. Se vocês quiserem a parte 2 desse vídeo, comenta muito. E comenta também se você ganhou do Luiz, porque pode ser gente que ganhou de você também. Será? Em comenta aí embaixo pra eu ficar sabendo. Eu acho que a galera acertou, tipo, Virgínia e Camilo, a gente errou com o que tipo isso. Rafa tá mandando recados aqui, deixa o like. Deixa o like, gente, se inscreve aqui embaixo. Comenta pra gente saber se você ganhou da gente. E é isso, né? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!